Fala galera, sou eu, Kaique. Tô gravando hoje de um dia bem difícil pra mim, né? Bem especial. Não sei se especial talvez seja a palavra que definisse. Não sei se eu tô olhando pra câmera direito, mas assim. Eu começo falando uma coisa que pra mim me consola muito, né? Com a palavra da Bíblia que diz que todas as coisas elas cooperam para o bem dos que amam a Deus, que são chamados pelo propósito. Eu creio que tem um propósito na minha vida, como na vida de cada pessoa, de cada ser humano que está aqui na Terra. E a gente não entende as coisas, mas elas simplesmente acontecem. Quando eu vim para Berlim, pé de Berlim eu ia para a Rússia, eu saí e aconteceu uma chuva de coisas. Muitas coisas não deram certas, muitas coisas eu tive que cancelar. E quando eu cheguei em Berlim, hoje eu estou em Campinas, em São Paulo, eu recebi a notícia de que minha mãe tinha sido entubada, tinha tido uma parada cardíaca e tinha sido entubada. Nessa noite eu sonhei que eu estava sentado numa mesa com ela e ela estava muito bem, ela estava diferente, assim, sabe, do que quando eu saí de casa. E ela com uma pasta de documentos na mão, ela falava pra mim que ia me ajudar. A gente tinha uma conversa bem legal, na verdade. Então, quando eu tive esse sonho, eu sabia que alguma coisa não tava tão bem. A gata vai passar aqui. Vai. A gatinha tá sentindo que eu tava meio triste, tava chorando. Aí gato sente, né, quando a gente tá assim. E nesse sonho com minha mãe. Nesse sonho com minha mãe, eu fiquei com um pensamento, meio entendendo e sentindo que ela iria morrer, sabe? Acho que meio que a gente sente, Deus permite com que a gente tenha, às vezes, essa compreensão de que alguma coisa vai acontecer até para nos preparar. Bom, dentro disso daí, o que foi que aconteceu? Passou o tempo. As coisas começaram a dar errada, cada vez dá mais errado. Eu tive uns dias um pouco. Deixa eu tirar o gato aqui, que ele tá me atrapalhando gravar. Ele tá querendo chamar a atenção porque tá me vendo com a câmera. Tão carinhosa, a bichinha. Tá sendo boa comigo. Fazer carinho enquanto eu falo. Aí, tudo deu errado, nossa. Tudo. Perdi passagem de volta pro Brasil. Dentro dessa passagem que eu perdi pro Brasil, tive pessoas carinhosíssimas comigo. Inclusive um amigo que quis pagar minha passagem para ir para a Rússia, porque estava muito triste de não ver eu realizar esse sonho. Ele pagou minha passagem de volta de Berlim para cá, para São Paulo. Fiquei aqui em São Paulo, no aeroporto, de 9 da noite até 7 do outro dia, até 7 do outro dia, dormi no aeroporto e tal. Foi um momento bem tenso. Aí mais um amigo, uma pessoa que acompanha o canal, veio, levou algumas coisas para mim. E me prestou dinheiro para comprar passagem de volta para Aracaju, como aconteceram as coisas desse tipo. Eu sei que Deus preparou tantas coisas para mim que depois dois parentes meus se encontraram no aeroporto. É uma história longa que eu vou contar para vocês, mas vou resumir no vídeo que me apareceu uma passagem de Campinas para Aracaju por R$ 70. Nossa, galera, o que é isso? Deus, não tem como achar outra palavra. Dentro disso, dessa passagem. Eu fiquei pensando, né, como aconteceria, ou o que que aconteceria comigo, como seria. E logo Campinas, né, onde eu tenho amigos também. Chegando em Campinas, eu ia ficar num hostel. E quando eu tô lá sentado, né, pensando na minha vida, meu irmão falou comigo. Ele foi bem direto na sua e disse: irmão, mãe morreu. Gente, aquilo foi um tapa na minha cara. Nossa, eu fiquei muito triste, assim, comecei a chorar. Algumas pessoas olhavam assim pra mim, né? Não entendiam por que eu tava chorando. E eu comentei para o meu amigo daqui de Campinas. Nisso, ele pegou e veio, foi lá me buscar no, na rodoviária. E eu tô na casa dele agora. Tô na casa do meu amigo. Eu vou pegar a gata porque ela não vai deixar eu gravar. Ela ela tá sentindo minha dor. Aí meu amigo me pegou, né? A família dele me deu aí o apoio, tal, ficou comigo, dormi aqui, dormi pouco, né? Olha a cara que eu tô horrível. Mas resumindo, eu voltei da Rússia, quer dizer, eu voltei para a viagem que seria para a Rússia, mas não aconteceu.
E agora eu entendo por que que tudo deu tão errado. Meu cartão foi bloqueado em Berlim. Fiquei todos os dias lá, apenas com 182 dólares que eu ganhei. Apenas não, foi um dinheiro que me ajudou em todos os 15 dias que eu tive lá. Que eu ganhei de uma inscrita do canal que mandou pra mim. Olha que carinho, gente. Muito obrigado, pessoal. Ela mandou pra mim e foi o que me manteve todos esses dias lá, porque o meu. Até o dinheiro que meu pai mandou foi bloqueado no banco. Quando eu voltei pro Brasil, que eu pensei que eu ia conseguir ter dinheiro para pelo menos comer alguma coisa, fazer alguma coisa no aeroporto, meu banco foi bloqueado no Brasil também. E eu fui bloqueado e barrado em várias oportunidades. Então, tipo assim, Deus estava fechando todas as portas para eu voltar, porque eu tinha que cuidar do meu irmão, que é menor de idade. E eu tinha também coisas para fazer aqui. E para finalizar esse vídeo e não ficar longo, eu tive outro sonho. Olha como eu sonhei muito. Que eu tava no mar, alguém me chamava e eu nadava, nadava, mas enquanto mais eu nadava, mais eu era levado para longe de onde eu tinha que nadar. Aí eu, em vez de nadar em direção pro local, eu voltava, ia pra areia e fazia todo o percurso caminhando. Nesse dia eu acordei sentindo que Deus estava dizendo para mim, tipo, Kaique, ó, vai dar errado o que você vai fazer. Você vai nadar, nadar, você vai voltar, mas aí você vai pra terra firme e vai recomeçar o caminho. Mas vai recomeçar por outro lugar. E assim, tô adiando mais uma vez a questão de Rússia, colocando pra uma data que eu não quero deixar com vocês com esperança, mas uma data próxima, se Deus quiser. Porque agora eu tenho que resolver a documentação, minha casa, as coisas da minha mãe, juntar dinheiro e voltar pra Rússia. Mas pessoal, muito obrigado pelo carinho. Eu recebi muito carinho no tempo que eu tive em Berlim. Aqui também em São. Desculpa. Em São Paulo, do pessoal do canal. E assim, a vida tem essas coisas. A gente não escolhe. Nós não temos o controle do dia da manhã, mas Deus sabe de todas as coisas. E se você, como eu, perdeu alguém assim, querido, saiba de uma coisa que as pessoas, quando elas morrem, elas ficam num lugar muito especial. Elas ficam no nosso coração, elas ficam vivas em nós. A lembrança de quem elas foram, do que elas representaram, o exemplo que elas deixaram, do que elas nos ensinaram, elas ficam vivas em nós para sempre. Então as pessoas, elas nunca morrem, elas nunca vão morrer. Elas permanecem vivas no coração. E eu já tinha esse entendimento e hoje eu tenho mais porque eu sei que a minha mãe vai estar viva em mim, na minha personalidade, nas coisas que ela me ensinou, nas palavras que ela me falou, perto de morrer, foi o tempo. Eu vivi um pouco distante dela, mas nunca ficamos tão unidos como nos últimos 2 meses antes de eu viajar. E assim, ela falou pra mim, ela disse, a gente nunca teve tão junto. E ela me apoiava muito da Rússia, acho que era uma das pessoas que mais me apoiavam pra realizar isso e tal. E vai estar viva. E eu digo pra você também, se morrer um pai, um filho, um irmão, alguém que você gosta, vai ser difícil, você vai ficar triste, você vai chorar. Mas lembre, essa pessoa ela não morreu, porque as pessoas que são especiais, elas nunca morrem. Desculpa, eu dei uma pausa pra não queria chorar no vídeo. Elas ficam vivas em nós e seu exemplo vai ser o combustível que vai nos dar mais força para viver ainda. Então, desculpa, cara, o meu choro, mas estou muito bem. É porque é normal a gente chorar quando perde alguém. Sou ser humano. E é isso, pessoal. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Vou gravar os vídeos, meu trabalho segue aqui e tudo que eu vivi em Berlim vou compartilhar com vocês, tá? Muito obrigado. Dá um like nesse vídeo, ó. Kaique chorando e pedindo like. Mas assim, comenta aqui, compartilha nas redes sociais. Minha vida continua, meu trabalho continua. E é isso. Fica com Deus. Beijão. Pacá.